Deixa eu falar uma coisa. Não tem nada mais rock and roll do que acabar com bandidos pela bandeira do seu país. Mas toda missão tem seu preço. E desta última foi alto. Se tem um cara perfeito para um trabalho difícil, esse era ele, Becker. A grande questão de trabalhar como operador é encontrar caras idiotas como esse. Droga! Só para constar, o verdadeiro nome dele era James McLeod. Agora vamos mais devagar.